Fala galera, beleza? Hoje eu tô voltando pra nossa série Mundo de Lava. Mas bom, vamos tá começando aqui na segunda parte de hoje. Nós vamos tá fazendo não uma caça. Tá tentando ter um bichinho de estimação. Um porco. Vender. Ser uma vaca. Hoje o meu objetivo vai ser isso. Bom que eu já tenho uma cerca. Eu não me lembro disso. Galera, não mudou o inventário. Ah, agora que eu lembrei, galera. Bom, galera. Eu fui lá nas configurações, botei em vídeo, botei em clássico. Então, esse vídeo vai ser um pouco diferente. Agora eu vou fugir desses informizantes. Mais tranquilo hoje. Não dá vontade de matar esse desgramento. Então, bom, nossa crafting table vai estar diferente. Ó, galera. Aqui, ó. É assim, daí vai ficar. Mas, bom. Eu me esqueci como que faz cerca. Não. Cerca. Cerquinha, cerquinha. Se eu não me engano, cerca é um stick. Um stick. Cerca, cadê tu? Aqui, ó. Cerca precisa de duas madeiras e de dois sticks. Tô fazendo um stick aqui. Já dois sticks, mas agora falta duas madeiras. Ok, galera, é sério. Quando eu mudei pro modo clássico, eu sei lá o que que aconteceu. O jogo não tá mais tipo, essa vida, essas coisas aí. Vamos ver como que tá aqui. Pra mim, safado, safadão, ovelhinha. Tendo as lãs, me desculpe. Vou ter que te matar. Ah, bom, galera. A gente já consegue fazer uma cama. Porque à noite a coisa é braba. A gente tá sem base. Eu tô muito triste de jogar assim. Muito diferente. Aí vocês vão comentar, sei lá, não. Vão falar, na verdade. Não, comentar não pode, né? Quando tá falando. Nossa, que cara burro. Burro. Olha o que que ele fez, né? Dá pra fazer cerca. Cerquita. Deixa eu ver. Uma madeira falta, galera. Uma. Bom, já vamos estar deixando esse caminho aqui. E é claro, tá buscando madeira. Só não pode até desativar a dificuldade. Só pra começar com os itens. O que que eu tô fazendo? Tá, vocês viram. Porque eu criei um botão. É ficar ali no chão. Vou achar, já que não tem ninguém comigo, né? Mas hoje, galera, aconteceu uma coisa. Agora eu desbloqueei os servidores. Agora sim que apareceu os servidores. Eu não sei mais. Calma, isso.
Não. Cadê a cerca? O homem tá fazendo cerca. Cerca. Olha, galera, eu acho que ela tá pegando uma ovelha. Mas daí o espaço dela vai ficar muito pequeno. Eu vou estar indo para um lugar mais claro buscar madeira. Uma galinha é fácil, né? Sei lá, uma ovelha, uma galinha. Eu não sei. Não tá fazendo aqui, né? Aqui uma cercota. Eu acho que já tá bom. Eu acho melhor uma galinha. Já vamos ver. Não é o da sorte. Vamos ver. Não é. Ah, eu já tinha ganhado uma semente. Tá. Vou estar fazendo cercadinho aqui para as galinhas, galera. Não tem madeira? Tem. Embaixo e a carne em cima. Vamos estar esperando assar. Oi, ovelhinha. Bom, vamos estar começando. Ai, vai ficar assim. Tá, galera, vamos ter que conseguir mais. Vamos estar pegando as duas, então. Essa aqui é carne podre. E eu não gosto de carne podre. Tá, come, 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 come. Que aqui eu gosto de comer. Come, come, come. Olha, galera, eu acho que quando lançar o terceiro episódio, nós já vamos fazer uma casa. Não tá quebrando essa madeira. Eu acho essa madeira interessante. Interessante. Cadê galinhas? Galinhas. Galinhotas. Que é isso? Ah, claro que não. Ah, o que que eu vou pesquisar? O bom é que já fica mais diferente. Pode passar a vacuna. E vamos tá pegando agora, né? Tá pegando pra fazer sticks. Bom que já fica uma cerca diferente da outra. Calma. Tô confuso nesse modo de jogo. Já tá. Olha! Eu poderia estar botando aqui em mod pra tá. Tá, mente. Essa janela aí de casa tá difícil, galera. Espero que vocês estejam escutando. O que que tá escutando? O que que eu tô escutando? Calma, galera. Galera, voltei. Tá triste a decisão. Ó, já vem zumbi me matando. E eu quero dormir. Me deixa dormir. Aqui, ó. Dorme. Ai, que jogo chato. Dorme. Não dá, que jogo chato. Ai, corre. Corre, né, gata? Ai. Galera, tem que estar fazendo uma coisa aqui. Configurações. Carrega que o bicho tá vindo me matar. Carrega, merda. Vou morrer. Me mata, zumbi.
Mundo de lava, blá, blá. Cadê a dificuldade? Galera, eu choro. Eu faço o que quiser praticamente nessa série. Tu não vai deixar eu dormir, jogo. Finalmente. Galera, eu tava cheio de madeira. Onde que eu morri? Olha que tem item. Aqui também. Nossa, chato. A dificuldade deve estar no máximo. Galera, não vou conseguir. Eu vou tentar fazer um streak aqui. Eu não vou estar conseguindo pegar a ovelha, porque vai terminar o vídeo. Ovelha, a galinha. Pegando a Gelescreuda, sei lá. Sei lá qual que vai ser o nome dela, não sei. Cadê que eu fazer stick? Que é essa madeira?